What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, para não perder muito tempo, eu vou continuar mais ou menos onde a gente parou no vídeo anterior, quando eu estava nesta condição aqui. Ou seja, eu fui mostrar que, seguindo o vídeo do nosso amiguinho aqui, Blender Tutorial How to Model Quilted and Tall Flushes Doves aqui, eu estou fazendo um desenho diferente do dele, portanto estou apanhando em condições diferentes da dele de fazer algumas coisas simples, como fazer um subdivide aqui. Vejam, existem mil maneiras de fazer isso, ok? E uma das maneiras que eu usaria é a seguinte: aqui eu estou com tudo certo, com tudo que eu queria, exceto essas linhas aqui. Portanto, eu poderia selecioná-las, ok? Isso aqui vai ser um training totalmente complementar, ok? Porque eu venho aqui, clico nessas linhas aqui, dissolve edges e não tenho mais as linhas. No entanto, a hora que eu voltar aqui e tentar ter também a minha seleção, eu não tenho, ok? Eu precisaria selecionar esses objetos um a um aqui, isso vai me dar um trabalho também do cão. Talvez o melhor fosse selecionar A aqui e desselecionar, vejam, aqui até. Nossa, até funcionou o Alt aqui, cara. Que coisa mais estranha. É muito estranho isso aqui, cara. Cada hora funciona de um jeito. Mas vejam, isso aqui faz com que você desselecione mais rápido os troços que você precisa desselecionar aqui. Enfim, às vezes a gente tem que apelar para a ignorância, ok? Por que disso? Volto a insistir. Venho aqui com o botão da direita, Loop Tools. É aqui que ele aparece. Ele não aparece em mais lugar nenhum, ok? Circle. Tudo círculo, ok? Opa, não perde a seleção, senão você se ferra. Muito bem. Feito isso aqui, botõezinhos menores. O que que a gente tem que fazer? Se vocês estão lembrados, eu tenho que vir aqui da Individual Origins. Para, se eu der um E aqui, eu ver as várias linhas que formam esse troço aqui. Então, se eu der um Scale, o Scale será individual, ok? Se eu der um Extrude, o Extrude será individual. Se eu der um Scale Extrude, E e S, será individual também. Se eu der um E, Extrude individual, E eu novamente, S por último, ok? Então, eu tenho aquela condição que eu precisava para fazer o meu objeto. Bom, agora a gente já tem algumas coisas aqui. Eu vou pegar um loop cut aqui, loop cut. É que eu estou tendo dificuldade. Vejam só, loop cut. Yes. Ah, cadê você? Quando você entra aqui, veja, ele não faz mais loop cut de nada. Ele não tem mais. Ele não entende mais que isso aqui é para fazer um loop cut. É muito doido, né? É muito doido. Ele fica completamente aparvaiado e não sabe o que tem que ser feito. Ah, veja. Loop cut and slide. Não usa mais, não tem jeito. Bom, que seja, provavelmente a gente está com problemas aqui. Eu poderia até fazer o seguinte, deixa eu ver. Eu vou forçar a barra aqui. Vamos sair daqui, vamos clicar nisso aqui. Que eu queria ver o seguinte: o que vai acontecer se eu vier aqui e der um. Deixa eu ver, um loop cut agora. Continua não fazendo, né? Cara, que louco! Eu não vou ter loop cuts aqui para trabalhar. É muito doido isso aqui. Bom, para falar a verdade, eu precisava fazer. Vejam só, não, ele nem faz número de cuts. É muito doidão isso aqui, cara. Opa, Object Mode. Mas faz um pouco de sentido se vocês querem saber, porque afinal, veja, se eu vier aqui dar um Subdivision Surface, cadê o Subdivision? Não tenho, cara. Meu, onde é que eu tô aqui? Eu tô cada vez mais perdido nessa tralha. Objeto Edit Mode, deixa eu ver se aqui é demais. Não tem Subdivision, não tem mais, é só Multi Resolution. Cara, que tristeza que é isso. Bom, bem. Eu vou confessar a vocês que eu consegui um nível de incerteza quântica nesse projeto. Porque realmente ele não faz nada do que precisaria ser feito. É uma coisa impressionante. Agora, se eu venho aqui, vejam. Deixa eu ver, eu estou no. Loop cut, né?
Lupicute. Ele não faz mais Lupicute, cara. Vejam só, que coisa louca. Simplesmente não faz mais nada. Ele está completamente louco. Okay? Eu queria cortar esse objeto. Não vou ter outra maneira, se não começar tudo de novo. Vejam só. Começar. Deixa eu ver se. Vou dar uns Ctrl Z aqui para ver se. Ok. Bom, pelo menos aqui, ok? Eu posso voltar no meu subdivide. Deixa eu ver. Cara, nunca vi isso acontecer. Object Edit Mode, Subdivide. Só que dessa vez, acho que eu vou ter que chamar 10 em vez de 5, né? 10. Ok? E a coisa vai piorar um pouco, sensivelmente, porque eu tenho que fazer apenas nesses quadrados, 1 e 2. Agora sim vou ter que fazer de volta, vejam só. Nestes aqui, as seleções que eu precisarei fazer, não, tá errado. Tá errado porque a seleção sim e não. Cara, que bagunça que é isso? Veja, eu tive que apelar, eu fiz 9 linhas aqui para darem 10 subdivisões. Isso aqui eu acho que é mais razoável, porque assim eu. Não, não é subdivide nada. Esquece que Ctrl Z, vá para o inferno. É Ctrl B. Ah, eu vou precisar fazer um curso de datilografia, de digitização, V aqui de novo. V, ele não faz, cara. Ele não faz o bivel. Cara, nunca vi coisa igual. Ctrl V, última seleção aqui. Ctrl B e V. Veja, para qualquer lado. Ah, aqui, pronto. Oh, caspita! Aham. Veja, não pode ser muito grande. Eu acho que você acaba arrumando tanto problema operacional, mas tanto problema operacional, que fica inviável você fazer o trabalho. Veja, se eu der um subdivide aqui agora, ele está fazendo. Okay? E se eu vier aqui agora e der um loop to circle, provavelmente ele fará. Agora as coisas estão começando a funcionar. Mas, cara, que inferno que é você conseguir uma coisa simples no Blender, meu. Caspita, ok? Então, o que que nós precisamos fazer? Lembrem-se outra vez, a Individual Origins. Individual Origins vai me permitir Scale, opa, E. Scale, E Scale para dentro, ok? E para baixo, E. Scale, E para dentro, ok? E para fora. Mais E para fora de novo, Scale para terminar o serviço. Ok? Se ficar muito alto, GZ para você baixar tudo um pouquinho. Virar, ok? Eu estou esperando que dessa vez isso aqui fique do jeito certo. Muito provavelmente, vou dar um Ctrl mais, Ctrl mais, Ctrl mais, ok? E vou dar um GZ aqui. Para puxar tudo um pouco para cima, que parece que ficou muito profundo, que eu estou com muita raiva. Bom, deixa eu ver agora o seguinte: se eu vier aqui, Lupcut, pelo menos aqui ele faz Lupcut, pelo amor de Deus, né? Só que tem que empurrar isso aqui para fora, e fazer nos quatro cantos. Bom, agora as coisas parecem que estão entrando nos eixos, né? Mas eu afirmo a vocês que não gosto desse Lupcut, que é manual aqui. Eu prefiro o do 3ds Max, porque esses valores vão ficar constantes. Isso aqui pode gerar um problema. Por último, Add Modify, vou dar um Multi Resolution aqui. Vamos dar um Divide. Não faz no Edit Mode, né? Divide, Subdivide, Subdivide. Bom, vocês veem que a coisa funcionou. Não era bem isso que eu queria, ok? Porque eu preciso agora fazer com que esses objetos intermediários aqui, vejam só, Edit Mode, esses objetos intermediários, vou tirar esse Multi Resolution inclusive, eles subam, ok? Por quê? Porque o objeto aqui é assim, né? Puff, puff, puff. Então eu vou precisar que essas áreas sejam mais altas e essas também sejam mais altas e assim por diante. Bom.
Eu vou fazer a seleção correta, eu estou em 10.4, vocês verão. Bom, eu parei a seleção porque achei que era mais difícil. Eu estou apanhando por causa dessas coisas, multi-resolution, essas bobagens aqui. Cadê o subdivision, o velho e bom subdivision? Vejam, é um sim e um não aqui. Deixa eu ver, vou dar um 7 para ver, eu acho que eu fiz até torto, né? Ctrl Z. Diversos Ctrl Zs aqui, fiz torto isso aqui. Ctrl Z. Object Edit Mode. Ctrl Z. Opa. O Ctrl Z aqui está funcionando, coisa que preste. Ok? Bom, então a seleção é um sim, um não, até eu conseguir fazer o que eu estou mostrando para vocês. Bom, GZ, vou dar um GZ mesmo. Vou deixar a seleção por aqui, ok? E vou passar agora a fazer os bevels aqui, né? Os bevels que precisam ser feitos. Mas não vou fazer nisso aqui. Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.